How many times you really see somebody? Not just distracted by a perfect body. See their real being, their humanity. I wanna feel you, put your hands on me. I wish I knew you for my whole life. You took your time, don't mind, that's alright. I wish I knew you for my whole life. But I thank the stars we met tonight. I've been around the world, I've been from shore to shore. I've tasted all the flavors, but none like yours. And when I've had too much, yeah, I just want. E aí, pessoal, muito boa tarde. Essa é a quarta aula da oficina de DJs da Artize e a gente vai dar continuidade na aula de número 3, ministrada pelo DJ Raul. E hoje a gente vai estar com esse equipamento aqui, ó, que vocês estão vendo, que é uma controladora. Ao contrário dos toca-discos, ela até tem o disco, mas não tem aquele braço com agulha para colocar nela. Então, ela só imita as funções de um toca-disco. Ela não tem, por exemplo, agulha, ela não sai, ela não tem nada gravado nesse disco, ao contrário dos outros. E ela é todo, é um aparelho só. Ela não é separado um toca-disco, um mixer no meio e o outro toca-disco. Isso é um equipamento só. E o que acontece? A gente tem aqui... vocês estão vendo aí na tela, aqui a tela em cima do Serato,
E vou mostrar para vocês a tela que eu vejo no quando eu estou na frente do computador, eu vejo essa tela do Serato. É aí que eu tenho todas as minhas funções, é aí que eu tenho a minha biblioteca, como vocês podem ver aí, ó, essa azulzinha, essa linha azul é a minha biblioteca de música. E aqui eu escolho o que eu quero, o que eu vou tocar a próxima. Então, na segunda aula a gente viu como colocar as músicas nessa biblioteca, como fazer toda a análise de BPM, colocar todas em ordem, né? Então, o que a gente vai fazer? Eu comecei mixando uma música de BPM diferente. Como vocês podem ver aqui, ó, eu precisei alterar o BPM desse lado de cá, ó, aqui no lado esquerdo. Se você olhar lá em cima, aqui nesse reloginho aqui, você vai ver que ele vai modificando o BPM. Aqui embaixo, quando está zerado, quando está no BPM original da música, ela está lá em 121. Então, para eu alcançar essa de cá, eu precisei colocar ela em 124. Eu alterei ele para 124. O que mais que a gente fez? Quando eu soltei essa primeira música aqui, vocês viram que ela tinha um começo. Eu vou fazer aqui. Vou colocar a tela do Serato. E vou parar esse lado de cá. Essa música aí é a primeira. Olha só. Olha como que ela começa. Ela começa com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. O que aconteceu aqui? Ela deu 32 batidas puras. Olha aí, ó. A batida tá lá, aquela primeira lá de cima. Tá só a batida. Depois que ela vira 32 batidas, entra uma batida diferente. Só que ainda só na batida. Ó, tem um piano aí. Tan, dan, dan, dan. Então, tem esse piano aí ainda. Ela vai bater mais 32 vezes até entrar na parte introdutória dela. Beleza? O que isso quer dizer? Se eu quiser entrar com essa música em outra música, eu tenho que ter uma outra música que tenha esse espaço aqui do começo, ó, que seja 32 mais 32. A música tem que ter 64 batidas livres para eu conseguir encaixar essa aqui lá. Então eu tenho essa outra batida aqui, essa outra música aqui, ó. E ela também começa aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16. O começo dessa música também tem 64 batidas. Só que eu não quero o começo dela. Eu preciso dela lá pro final. O que eu vou fazer? Eu vou lá pro final já. Tá vendo? E vou contar agora esse final dela, ó. Agora, ó.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ou seja, essa música aqui, ela tem 32 mais 32 batidas. Ah, mas onde? A partir de onde? A partir daqui, ó. Que é onde ela vai virar, ó. A partir dessa batida. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer uma marcação nessa batida. Ó, tá vendo? Apareceu uma marquinha verde nela aí, ó. O que que acontece? Tendo essa marcação aí, eu vejo. A música tá tocando lá, ó. Vou voltar ela aqui. A música tá tocando. Quando chegar naquela marquinha verde lá em cima, eu já sei que eu tenho que entrar com a outra música, desse lado aqui, ó, com essa aqui. Então, aí eu tenho que entrar com a outra. Então vamos lá, vamos fazer? Ó, as duas aí juntas. O que que eu vou fazer? Vou cortar a que tá saindo. Que é essa aqui, ó. Desse lado de cá. Cortei. How many times you really see somebody? Not just distracted by a perfect body. See there will be no. Ficou ela e essa aqui acabou, ó. I wanna feel you put your hands on me. Lá em cima você consegue ver a agulhinha branca lá em cima, voltando. Aqui nesse rumo, ó. Deixa eu ver... Aqui, lá em cima, ó. Aquela agulhinha branca lá, ó. Vamos fazer de novo? O que eu vou fazendo? Vou abaixando o lado que vai sair. Essa música aqui, esse lado, ela vai sair. Então vem abaixando, ó. Vai ficando só esse lado de cá. Olha lá, ela acabando. Esse lado aqui acabou, ó, a música. Nem tá, não, não tá nem rodando mais. Então o que que acontece? Sempre que você vai colocar uma música com a outra, o básico, o BPM tem que estar igual. Beleza. Basta só o BPM igual? Não, não basta só o BPM igual. Por que não basta o BPM igual? Porque você tem que ter na música que vai entrar e na música que vai sair, um espaço... com menos arranjo na música, só com a batida, para não ficar aquela coisa bagunçada. E como é que você vai saber se a música que você quer tem isso? Você vai escutar, sempre. Eu vou colocar outra música aqui, ó. Essa é uma outra música. Logo de cara eu tô vendo aqui, ó, que a batida não tá pura. Tá cheio de coisa junto. Então vamos pegar uma outra. Essa ainda tá.
essa aqui. Essa também. Essa também. Essa também. Então, a primeira coisa que eu vou fazer, eu vou voltar aqui. E vou contar quantas tem aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Até aqui foram 8 compassos, foram 4 compassos de 8 batidas. Então, 4 vezes 8, 32. Então, a partir daqui, você vai contar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, Bia, mas por que você contou aqui, que aqui não tem batida? Não tem o bumbo, mas a contagem ela existe, independente de ter a batida ou não. Você vai pelo andamento da música, não pela batida em si. Então, se não tivesse nenhuma batida aqui, tivesse só a caixa, tivesse só o hi-hat, mesmo assim você ia continuar contando. Então, vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mesmo não tendo a batida aí, isso aí conta como batida. Ó a palminha. Ou seja, aí tem batida sim. Então vamos voltar lá, aqui... Até a música virar, ela vai ter 32 batidas do mesmo jeito, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 1. Ou seja, ela tem 64 do começo, desse começo aqui, ó, até lá no ponto que a gente quer cortar ela. Então essa música serve? Inicialmente, sim. Vamos ver se na outra lá, se tem como, se tem esse espaço vazio. Vamos ver se tem um espaço vazio lá no final para emendar 64 batidas dessa aqui, ó. Então vamos ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Ou seja, é muito mais do que suficiente. Então, o que a gente vai fazer? Vamos fazer lá? Ou seja, tá tocando essa e a gente vai entrar com essa aqui, ó. Tá tocando essa de cá e a gente vai entrar com essa de cá. O que que eu tô olhando? O BPM. Aí, as duas estão juntas. O que que eu vou fazer? Eu vou aumentando o volume da que eu quero entrar, que é esse de cá, e vou abaixando esse de cá.
parei essa de cá, aqui o prato tá parado, e essa tá tocando lá na pista. Ou seja, essa que saiu e essa que entrou, sem o pessoal perceber, não ficou bagunçado. Quando fica bagunçado, você percebe de cara. Se o BPM não tiver certo, vai acontecer isso aqui, ó. Falar, ah, mas o BPM tem que estar certinho? Tem. Por quê? Esse aqui tá em 124. Você pode ver aqui em cima, ó, que ele tá em 124. Esse aqui também tá em 124. Eu vou mudar esse aqui de lado, ó, onde tá minha mão aqui. Vou colocar ele em 120. E vou tentar jogar junto, para você ver a diferença que dá. Olha aí na linha aqui em cima. Olha a bagunça que tá ficando. Até aqui embaixo você consegue ver, ó, que tá errado. É um pra cima e outro pra baixo. Então, o que que tem que fazer? O BPM tem que estar igual. Vou voltar aqui. Olha lá, eu vou colocar aqui em 124. Ó, 124. Ó, as duas batidas ficam juntas. Vou aumentando e vou abaixando esse de cá. Abaixei completamente aqui, ó. O botão tá aqui embaixo e esse tá aqui em cima. Ou seja, essa aqui, os 64, as 64 batidas do começo dessa música se encaixam perfeitamente nos 64, nas 64 batidas que tem no final dessa. E é assim que você vai sempre procurar as músicas. Você vai procurar uma que encaixa na outra. Aí você fala, pô, mas aí todas vão encaixar? Nem sempre. E tem como mixar nesses casos, quando uma não se encaixa com a outra? Tem. Vamos para essa aqui. Olha lá o BPM. 133 e a outra é 124. O que que acontece? Elas ficam todas erradas. Tá tudo errado. Nesse caso, o que que eu faço? Uma 133, a outra 124. Para não ficar muito longe uma da outra, o que que eu faço? Eu venho aqui e aumento a velocidade dessa aqui, ó. Vamos aumentar para 128. Coloquei as duas juntas. Ainda assim não deu, porque aqui tá em 133. Que você pode ver. E aqui tá 128. O que que eu tenho que fazer? Eu venho aqui no pitch e baixo essa aqui que tá em 132 para 128 também. Olha lá, 128 as duas. Agora sim. Agora as duas ficam juntas lá, ó. Que elas encaixam, eu já sei.
Agora eu tenho que descobrir aonde que uma encaixa na outra. Como é que eu faço isso? Vou contar quantas tem aqui no começo. Vou parar essa de cá. Estou com essa aqui. Então vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Para ela começar a cantar, são 64. Beleza. Ela vira aqui com 32, já entra o vocalzinho, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Ou seja, com 32, ela também já entra esse vocalzinho aí. A gente precisa saber se nessa música de cá, a gente tem esse espaço lá no final dela. Aqui no final, ó. Então, vamos lá no final ver. Vamos lá no final e vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Um, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30, 31, 32. O que aconteceu nessa aqui? Essa aqui ela tem 3 compassos de 32 batidas. Ou seja, ela tem 3 lugares que você pode entrar com essa outra. Então vamos fazer aqui em um deles. Vou baixando aqui e aumentando aqui e abaixando aqui. Baixei tudo, ó. Aqui já não tá mais. Deixa eu aumentar aqui, ó. Esse foi o primeiro ponto que dá para colocar essa aqui. Vamos voltar lá e fazer no segundo ponto que ela encaixa. Vamos deixar aqui, ó. Deixa ela passar. Vamos deixar passar esse primeiro. Na primeira vez eu fiz daí, ó. Já ri agora. Um, dois, eu joguei. Não é aí que eu quero. Eu vou deixar passar esses essas primeiras 32 batidas e vou colocar lá. Na próxima, ó. Agora eu vou abaixando um lado. Subir no outro. Aqui, ó. Já tirei aqui de novo. E esse lado de cá entrou perfeito, sem bagunçar e ficou bonito. Ah, mas sobrou 32 batidas lá no final ainda dessa música aqui. Eu podia fazer lá? Sim, vamos fazer lá.
eu vou voltar tudo de novo lá para o começo. E o que, que eu vou fazer? Eu vou ignorar as 64 primeiras batidas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou ignorar essas primeiras 32, que vai dar mais 32 e eu vou ignorar também, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vou colocar junto das últimas 32, que elas são bem iguaizinhas, ó. Aí essa aqui acabou. Então, o que, que dá para perceber com isso? Dá para perceber que a música ela não tem um só lugar para colocar. Não é uma forma só que você pode fazer. Tem diversas maneiras de você fazer isso. Como é que você vai descobrir isso? O principal é escutar a música. Ver, contar os pontos dela. Ver na música onde que estão os pontos que não tem muito arranjo, que não tem vocal, que não tem o piano da música, que não tem os sintetizadores. Nesse ponto você vai ver o espaço que tem para você encaixar outra música. Essa que está tocando, ela tem um começo curto. Ela só tem 32. Mas tem música que tem 64, que tem muito mais de 64. Então, cada música tem a sua particularidade, você tem que olhar cada uma delas com atenção. E não é, você não vai pegar uma música e já vai levar para festa, vai levar para tocar. Você vai escutar ela uma, duas, 10 vezes se for preciso, marcar os pontos que tem relevante na música. Por exemplo, essa aqui, ó. Ela não começa na batida. Ó. Não tem batida. Mas eu conto igual? Sim, eu conto igual. Aqui, ó. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, 14, 15, 16. O que que acontece nessa aqui? Essa aqui tem muito mais de 64. Se eu não perdi a conta, eu acho que ela tem 4 compassos de 32 batidas. Ah, então eu tenho que achar uma música que tenha esse espaço no ponto dela? Não. O que que eu posso fazer? Ao invés de eu começar a mixar ela daqui, do comecinho, eu posso pegar ela lá pra frente. Então eu vou contar 32 aqui, ó. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aí eu pego daqui. Eu ignoro todo esse começo da música e vou fazer uma marcação aqui, ó. Beleza? Eu posso começar daqui? Posso. Quer ver como eu posso? Deixa eu ver aqui. Olha aqui. Vou parar aqui um pouquinho. Você pode fazer isso? Pode. Qual que é o princípio básico? BPM igual. Essa aqui, olha lá, está em 136, essa aqui em 128. Elas estão com BPM longe um do outro. Então, o que, que eu vou fazer? Essa aqui, eu vou aumentar um pouco. Aqui, ó, vou vir aqui e vou aumentar. Olha aqui em cima.
128, 129, 130. Vou colocar em 132. E já desse lado aqui, que vai mostrar aqui, eu vou diminuir até 132. Então as duas vão ficar com 132 BPM. Está com 132.1, beleza. Então aqui, ó. Eu posso começar daqui ou daqui. Então primeiro vamos contar aqui, ó. Vamos ver quanto tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. O que que acontece? Essa só tem 32 batidas. Essa de cá, ela tem 4 compassos de 32 batidas. Então, para dar certo, o que que a gente vai fazer? Vamos fazer desse comecinho aqui para você ver como vai ficar. Essa aqui já saiu, ó. Aqui já tá parada. Ficou bom? Eu acho que ficou muito bom. Eu poderia mixar essa música de forma diferente? Muito diferente. Vamos fazer de novo. Só que dessa vez a gente vai fazer usando outro ponto. Eu tô voltando aqui, ó. Essa aqui agora, eu vou pegar daquele segundo ponto. Ficou bom? Ficou ótimo. Tinha outra forma de fazer essa mixagem? Sim, tinha mais uma ou mais duas. Quer ver como tinha? A gente fez daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Ou seja, aqui deu mais 32. Vou colocar aqui, ó. Eu posso pegar desse ponto? Posso. Eu já mixei daqui. Eu já fiz daqui e agora eu vou fazer daqui, ó. Beleza? Tá vendo? De três lugares diferentes e a mixagem funcionou. Como que eu decido qual que é melhor? Depende. Eu quero que a música comece logo ou eu quero que ela fique na batida por mais tempo? Se eu quero que ela comece logo, eu pego daqui, que já tá perto de começar, ó. Ela vai dar 32 batidas. E já começa. Se eu tivesse começado lá do comecinho, ó, ela vai demorar muito mais tempo para começar. E às vezes não é o ideal. Como é que você vai definir qual que é o ideal? É o que você vai ver na pista. Como é que o pessoal está se comportando?
Beleza. Essa música foi a que entrou. Então eu fiquei com o outro lado vazio, esperando a próxima música, esperar o momento que ela vai entrar lá na pista. Então eu vou escolher uma outra. Para colocar com essa, eu tenho que escolher uma que se encaixe no espaço que essa tem. Vamos ver lá no final dessa aqui o espaço que ela tem para a gente fazer a mixagem. Olha lá, a agulhazinha foi lá pro final, ó. Eu coloquei lá no final. A gente vai ver. Ó, é aí o break dela, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eu posso usar isso aí? Posso. Depende da que vai entrar. Beleza. Deixa eu voltar lá. Ou seja, logo de cara eu vi que aqui tem espaço mais que suficiente para entrar com outra música. Inclusive, eu vou fazer uma marcação aqui, ó. Vou segurar. Tá vendo? Quando chegar aqui, eu tenho que emendar outra batida, nesse ponto. Então, eu faço uma marcação aí, ó. Olha lá a marcaçãozinha amarela. Mesmo que eu voltar aqui, ó, se eu clicar no hotkey amarelo, ele volta lá pra... Ó. Aqui, ó. É porque eu tô na frente aqui do botão. Deixa eu sair da frente. Aqui, ó. É isso aqui. Beleza. Como é que eu vou saber se vai dar? Essa aí tem o BPM de 132. Deixa eu colocar 132 certinho. Esse outro lado aqui, vou colocar em 132 também. Isso. Olha lá, 132 aqui, ó. Você pode ver aqui. E... 132. Vou voltar essa. E vou colocar essa aqui, ó. Só uma observação. Toda vez que eu faço isso aqui eu estou fazendo, o DJ, quando ele está na pista, só ele está escutando isso aqui. O que está passando lá na pista é só a música. Quando ele faz isso aqui, sai no fone dele, não sai lá na pista. Eu estou fazendo para vocês entenderem o que que está acontecendo aqui. Você com o fone, você vai estar no controle disso aqui, ó. Então você vai estar escutando as duas ao mesmo tempo. E lá na pista vai estar passando só uma. Olha a marcaçãozinha amarela. E eu vou soltar lá. Lá, as duas juntas. O que eu vou fazer? Aumentar de cá, diminuir de cá. Vou diminuindo aos poucos, ó. Vou aumentando aqui, diminuindo aqui, ó. Aos poucos. Aqui parou. Não precisa mais. Essa aqui, como a gente viu, ela é grande. Daqui pra lá, olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Viu que aqui a batida mudou? Vou fazer outra marcação aqui. Essa aqui agora é verde, ó. Agora ao invés de eu mixar jogando na amarela aqui, ó, eu vou jogar lá na verde, que tá aqui na frente, ó. Ó, vou jogar aqui, ó. Beleza? Deixa eu voltar ela aqui. Ó, tô tocando. Coloquei a outra no começo. Vou ignorar a amarela. Ó, passou a amarela. Ó, tá vindo a verdinha lá. Ó, são as duas. As duas juntas. Agora eu vou aumentando aqui e abaixando aqui. Tá vendo? Eu mixei essa de cá em dois pontos diferentes e das duas vezes ficou muito bom. Mas por quê? Porque tinha um espaço para essa aqui entrar. Sempre tem que ter esse espaço. Aí você vai falar assim, pô, mas e quando não tiver? Não tem como fazer? Tem. Deixa eu mostrar como é que faz. A gente tem aqui um painel de loop. O que é loop? Loop é uma repetição de um trecho da música. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Vou parar. E eu vou fazer um loop aqui no final dessa música. Olha aqui. Vamos dizer que essa música aqui só tem 8 batidas no final. Vamos dizer que tem só essas aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos dizer que só tinha isso nessa música. Então o que vai fazer? A gente vai voltar ela aqui, ó. Eu paro ela nesse ponto. E vem no painel de loop aqui, ó. Depois eu vou mostrar esse painel de perto. Aqui tem um botão. Esse botão, quando eu aperto... Vou mostrar aqui, ó. Quando eu aperto, ele seleciona 8 batidas aí, ó. Quando eu solto a batida... Tá vendo? Ele fica repetindo. Fica repetindo o tempo todo. Então, numa música que não tenha isso, não tenha espaço suficiente, você faz o loop nela, usando esse recurso de loop, e deixa. Então, o que que acontece? Vamos... Deixa ela tocar. Eu já fiz o looping lá na frente. Olha lá, ó, o loop vindo. Quando chegar aí, olha o que que vai acontecer. Ele não sai mais daí. Então posso colocar uma música de qualquer tamanho aí. Qualquer tamanho, não importa. Enquanto eu deixar aí, ele fica uma hora, duas horas, 10 horas. Eu que defino. Se eu quiser que ele pare, que ele passe direto, eu desligo ele. Vou desligar no botão aqui. Deixa eu colocar a tela para vocês verem. Vou desligar, ó. Passou direto. Entendeu? Vou ligar ele aqui. E vou voltar lá no começo. Vou colocar essa música aqui lá no loop.
Ó, o loop tá chegando. Vou soltar lá no loop. Aí, ó, o loop fica voltando. Mas a minha música não. O loop continua lá. E eu vou abaixando aqui, ó. E deixando lá. Deu pra entender? Olha lá, o loop continua. Se eu aumentar o som aqui, ó. Ó. Tá vendo? O loop continua lá. Enquanto eu deixar ele ligado, ele fica. Ó. Tirei. Coloquei. Coloquei. Deu pra entender? Pô, Bian, mas e o contrário? Dá pra fazer? Como assim o contrário? Vamos dizer que o começo da música não tem batida suficiente. Então vamos pegar esse lado de cá e fazer um looping no começo. Como é que faz isso? Vem no começo da música. Aonde que eu ponho o loop? Eu que escolho. Vou esperar chegar mais perto da batida lá. Ó. Isso aí, ó, beleza. Eu posso colocar aqui, ó. Mas eu quero pegar antes. Eu posso fazer aqui. Posso pular ele para frente. Para trás. Eu posso andar com ele. E aí, que eu vou fazer agora? Eu vou pegar o loop e colocar com essa música de cá. Vou voltar aqui. Ó, no amarelo. O que eu vou fazendo? Ó, diminuindo aqui. Vou tirar um pouco do grave aqui, ó. Tá vendo? Ó? Mesmo não tendo batida, as duas continuam seguindo certinho. Enquanto eu não liberar o loop de cá, enquanto eu não liberar esse loop de cá, a música vai ficar aí, ó, na batida. Vai ficar aí. O que que eu posso fazer? Eu deixo um pouco até o tamanho que eu quero, depois eu libero o loop. Vamos fazer liberando o loop. Ó, vou deixar 16, mais, e agora eu vou liberar o loop, liberei, ó. Agora eu vou abaixando,
essa de cá. Abaixei. Aqui tá fora. Deu para entender? Então o que que acontece? O loop é para aquela música que você pegou e é pequena. Às vezes lá o começo dela não tem batido o suficiente, às vezes lá no final não tem o suficiente. Outra coisa que serve para você fazer o loop. Você põe o loop lá. Onde que tá o loop aqui? Deixa eu chamar ele aqui para vocês verem. Olá. Vou ligar. Pronto. Para que serve o loop? Eu posso colocar só o vocal de uma música. A gente chama de a capela. O que é a capela? É a gravação só da voz do artista. Não tem nenhum instrumento junto. Então eu posso pegar a voz do artista de uma outra música e colocar em cima dessa batida. Vou soltar o loop. Beleza. Só que a gente vai ensinar na próxima aula como é que faz para colocar a batida em cima de um loop. Como criar o loop em tempo real. Como diminuir o tamanho do loop. Entendeu? Como criar o loop. Como esticar o tamanho do loop. Se quiser ele maior ainda, ó. Vou dobrar ele de tamanho, ó. Então na próxima aula eu vou mostrar pra vocês como é que faz isso. Isso e mais um monte de coisa a gente vai fazer na próxima, porque essa já está dando uma hora de aula. A gente vai encerrar por aqui. Então eu fico esperando vocês na próxima aula. Beleza?